Mais algumas frases de Aristóteles para nossa reflexão. A grandeza não consiste em receber honras, mas em merecê-las. A esperança é o sonho do homem acordado. O que é um amigo? Uma única alma habitando dois corpos. A pior forma de desigualdade é tentar fazer duas coisas diferentes iguais. Se está ao nosso alcance fazer, também está não fazer. Um homem que se curva não endireita os outros. Um bom começo é a metade.